Olá pessoal, sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. E hoje eu irei apresentar para vocês três coisas que causam frieira. E você nunca soube? Descubra como evitar. Se tem uma coisa que a maior parte das pessoas tem em comum, é já ter pego frieira pelo menos uma vez na vida. Você já pensou sobre isso? Assim, esse tema deveria ser visto com mais atenção, principalmente pelos jovens, que vive como se não houvesse o amanhã. A frieira geralmente é causada por fungos e pode ocorrer em diversas situações. Logo, você pode pegar frieira indo à praia ou até mesmo usando os sapatos de um amigo. Após contrair a doença, um dos maiores problemas é a coceira e a aparência estranha que a pele fica, de modo que muitas pessoas sentem até vergonha de expor as partes contaminadas. Mas hoje vamos te contar quais as situações que mais causam frieira. Assim você pode ficar bem longe delas e manter a sua saúde em segurança. Leia todas com atenção e tente ao máximo seguir nossas dicas. A princípio, será muito difícil contrair frieira se você estiver atento a essas situações. Andar descalços em vestuários. O ambiente úmido é ótimo para a proliferação de fungos, gerando assim a micose. Além disso, evite andar sem chinelos em locais como vestiários públicos, pois sem dúvidas você pode contrair alguma frieira entre os dedos do pé. Andar descalços em saunas, igualmente aos vestiários. A sauna é um ambiente úmido e perfeito para a proliferação da doença, ainda mais pelo calor que vem do ambiente. Portanto, evite andar em sauna sem proteção, como sapatos ou chinelos no pé. Usar sapatos fechados de amigos ou colegas. Não pense que seu amigo é sujo ou algo assim, mas ambiente quente e apertado, como sapato fechado, pode naturalmente proliferar fungos. Cuidado! Portanto, evite usar esses de outras pessoas, pois pode acabar contraindo algum tipo de fungo e ter micose, ou seja, a famosa frieira. Caso perceba que está com alterações nos pés, não demore a ir ao médico para pegar medicamentos. Em resumo, quanto antes começar o seu tratamento, melhor. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe o seu like, compartilhe com seus amigos. Deixe seu comentário. Muito obrigada!